Olá pessoal, Wagner Flashes aqui. Sejam todos muito bem-vindos a mais um passeio de Mud Bus aqui no Euro Truck Simulator 2. Nós vamos sair hoje aqui de Florianópolis, Santa Catarina, logicamente, né? Se não mudaram. E vamos para Curitiba, no Paraná, tá? Aqui pelo mapa RBR e mapa Detail. Recalculando a rota. É, recalcula que nós estamos perdidos aqui já. Ah, já não deu certo. Prepare-se para virar à direita. E é o seguinte, né? Os caras falam no mapa, nasce, o mapa é isso, o mapa é aquilo, papapá, tá, tá. À direita. É o seguinte, o melhor mapa que tem pro Euro Truck Simulator 2 aqui é o EAA e ninguém tasca, não tem pra ninguém, mano. Eu vim fazer aqui essa viagem aqui de Florianópolis pra Curitiba aqui no RBR. Prepare-se para virar à direita. Chega aqui. Vire aqui à direita. Em Floripa não tem rodoviária. Não é que não tem rodoviária legal, aquela puta rodoviária, não tem rodoviária nenhuma. Não tem rodoviária. Nenhuma. Nem genética, nem genérica, nada. Não tem rodoviária aqui em Floritiba. Floritiba. Florianópolis. Aqui em Florianópolis não tem rodoviária. Aí eu tive que improvisar, fazer uma saída ali da garagem. Continue do bus. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. De uma garagem de busão ali, porque não tem. Vire à esquerda. Não tem rodoviária aqui. Esperou, obrigado. Não tem rodoviária em Florianópolis e a rodoviária de Curitiba é aquela rodoviária em Chinfrim. É aquela rodoviáriazinha genérica que tem no mapa EA. Aqui no, isso aqui no mapa RBR, não tem. Então nós vamos emendar o mapa RBR com o mapa Detail, que tem uma rodoviária legal lá em Curitiba. Dos únicos mapas que eu tenho funcionando aqui, os mapas que estão funcionando aqui na versão 1.44 são o RBR, o Detail e o Eldorado Pro. São só os três que estão funcionando aqui, né? RBR, Detail e Eldorado Pro estão funcionando aqui na versão 1.44. O mapa BR Brasil, que tem também aqui, sim. E o único que tem Florianópolis, né? Que tem a cidade de Florianópolis aqui dos três, é o mapa RBR. O Detail é só o Paraná. E o Eldorado Pro é só o sul de São Paulo, né? Então não tem isso aqui. O único que eu tenho em Florianópolis é o RBR. O mapa BR Brasil, que também tem Florianópolis, não está funcionando na versão 1.44. Ainda não está. Não foi atualizado para 1.44. E o mapa EAA também não foi atualizado ainda. Hoje, aqui quando eu estou gravando esse vídeo, aqui até o momento que eu estou gravando o vídeo, eu procurei. O mapa EAA não estava atualizado para a versão 1.44, então eu tive que fazer aqui no RBR. Vim fazer no RBR, pô, legal, né? O RBR é bacana, tem cidades bem feitinhas, puta mapa da hora, legal, pô. Cheguei aqui, não tem rodoviária. Não tem rodoviária no mapa RBR. E a rodoviária de Curitiba é aquela rodoviariazinha, aquela parada de ônibus, né? Aquele pontozinho simplesinho de ônibus, tá? Então, que falta faz o EA, né? Essas atualizações da SS aqui são só pra complicar a vida de todo mundo, sabe? Pra porcaria nenhuma isso. Igual, puta, versão 1.44, saiu versão 1.44, tem nada que preste aqui, nada de. Nossa, ficou 10 o jogo agora. Ficou nada, né? Não tem nada de interessante. Só serve pra esculhambar quem faz mod. Atrapalhar a vida de quem faz mod e quem faz vídeo. Mas mudando de assunto, né, pessoal? Se já puder deixar aquele like no capricho pra gente aí, tá? Dá uma carimbada naquele like pra gente aí. Compartilhar o vídeo com os amigos, deixar algum comentário no vídeo, né? Comentem aí quem joga o Euro Truck Simulator 2 e o American Truck, quem joga. O que vocês acham dessas atualizações idiotas que a SS faz direto no jogo aí, que não serve pra nada. Que atualiza, só muda de 1.40 pra 1.40, né? Só muda o final do negócio, que o mapa mesmo não tem atualização nenhuma, tem nada a ver. O que vocês acham dessas atualizações? Eu acho o seguinte: eles deviam fazer umas atualizações como as grandes
as grandes criadoras de game fazem, né? Faz a atualização do jogo, faz uma atualização a cada ano, a cada dois anos, um ano e meio. Faz uma atualização decente, né? Atualiza mesmo, muda. O que tiver que mudar, muda um monte de coisa. Faz uma atualização a cada dois anos. A cada dois anos muda, faz, muda o som. Prepare-se para virar à direita. Muda o som do jogo, muda a mecânica, muda o gráfico, muda, sei lá. Põe. Sai da 1.43, o que os caras fizeram? Fizeram suspensão, né? Blá. Aí sai da 1.44 para 1.45, os caras lá botaram uma estrela que estava faltando no céu. Não tem nada a ver, o negócio é. É ridículo essas atualizações da SCS aqui, nada a ver. Só para atrapalhar a vida de todo mundo. Atrapalha vire a vida de quem faz os mods. Tem que atualizar tudo. Atrapalha a vida de quem faz vídeo aqui, né? Você fica na dependência dos mods, por exemplo, aqui, para fazer os vídeos. Não dá. Eu não consigo. Eu jogo muito no mapa EA, que eu gosto do mapa EA, que é completo, coisa e tal, né? Se estivesse com o mapa EA, poderia sair de Florianópolis. Tem pelo menos uma rodoviáriazinha em Florianópolis. Mas tem. Bom, já não deu para fazer porque não tem. Eu não tenho o mapa EA aqui. Comentem. Eu falo mesmo. Não puxo o saco de ninguém, não. Tá com defeito. Se eu achar legal, eu acho legal. O que achar defeito, eu acho defeito, eu falo mesmo, tá? Se eu achar que tá com um problema, tá errado. É assim, assado. Tá com defeito. Ah, tá bacana, tá bem feito. Ótimo, legal. Não tem que puxar saco de ninguém aqui. Não puxa o saco nem do EAA, nem de mapa nenhum, nem de modder nenhum, nem de mod de ônibus, nem de ninguém. O EAA é simplesinho? É simplesinho. Tem umas cidadezinhas pequenas. Ele é bem apertadinho, né? Porque ele tem um espaço pequeno para colocar o mapa ali, para rodar junto com o mapa da Europa, né? Os mapas originais da Europa. Então ele tem um espaço pequeno, o mapa ficou apertadinho e é grande pra caramba, né? Tem mais de 800 cidades, tem cidade pra caramba do Brasil. Tem rodoviários, rodovias, então é grande. Ele fica apertadinho. Então ele é um erro, mas dá para jogar nele, né? Seria legal se ele fizesse uma versão standalone do mapa, né? Numa escala maior, mas aí a gente não teria, como eu gosto de fazer, que também eu gosto de jogar desse jeito, pegar cargas de caminhão, já fiz várias vezes isso. Pega cargas de caminhão saindo do Brasil e indo para a Europa. Ou saindo da Europa e vindo para o Brasil. Já fiz isso várias vezes, tá? E o único mapa que dá para você fazer isso aqui é o EA. Sair da Europa para o Brasil e do Brasil para a Europa. Dá para jogar legal. Então, se ele fizer standalone, acaba isso. Então, perde meio a graça do mapa EA também. Dá muito certo. É, tô crítico. Hoje eu tô crítico. Tô crítico hoje aqui. Tava voltando o assunto, né? Você deixa aquele like caprichado para gente, tá? E deixa nos comentários o que vocês acham dessas atualizações chinfrins que a SCS faz nos jogos aqui. Que muda e não muda nada. Só muda o número da versão para atrapalhar a vida de todo mundo. Ah, eu estou aqui com aviação catarinense, né? Vou achar um ponto aqui para fazer dar uma vista do busão. E lá, aviação catarinense. O Modbus é o Marco Polo Paradiso G8. Saindo então de Floripa para Curitiba. Aqui no mapa RBR, mapa Detail. É mão dupla isso aqui? Não, né? É mão dupla, né? Ou não é mão dupla aqui? É mão dupla, sim. Pera aí. Não é mão dupla, não. A outra pista tá ali em cima. Eu dou de cara com um aqui. Não, a outra tá lá. Não é mão dupla, não. Continue à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente. Há um outro negócio que eu preciso falar para vocês, é que é importante, né, para o pessoal que já é assinante do canal e já é inscrito no canal, né?
para se tornar membro do canal, né? Seja membro do canal aí, tá? A gente abriu aí o clube dos canais, né? E tem vantagens legais, bem bacanas, exclusivas para quem se torna membro do canal aí, tá? Tem vídeos exclusivos, tem emotes, tem acesso antecipado a vídeos, tem vídeos exclusivíssimos mesmo, só para os membros aí, bem bacana. Tá no 60 ainda? Então tem várias vantagens aí para você se tornar membro do canal, né? E colabora, dá uma força legal pro trabalho que a gente faz aqui, colabora bastante com o meu trabalho aqui, né? Ajuda muito o canal fazendo, se tornando membro. Um cafezinho por mês aí, tá? Ou uma cervejinha por mês, né? Aí deixa ele, né? Deixa ele tomar uma cervejinha lá, né? E dá uma cervejinha pro Vagnão aqui, puta. Preciso também, né? Mereço. Né? Então pensa com carinho no assunto aí, tá? Ó, 60, né, caramba? Que sacanagem. E seja membro do canal, lá escolhe uma das três opções que nós criamos lá, né? Temos três opções diferenciadas lá, né? Veja qual melhor se adapta a você lá, né? Qual a melhor opção que você quer, dos benefícios que você quiser lá, escolha uma das três lá e se torne membro do canal aí, por favor. Ajuda muito o trabalho aqui, né? Vai me ajudar bastante. E vantagens exclusivas e bem bacana para vocês aí se tornarem membros. Já agradecer aqui também o pessoal que já se tornou membro, né? Já fez a filiação lá, o Clube dos Canais já se tornou membro do canal aí, tá? Obrigadão pela força, pelo apoio que vocês estão dando aqui. Obrigado mesmo, tá? Um outro detalhe, eu tô falando demais hoje, né? Outro detalhezinho, mas não é importante. Outro detalhe importante também, tá? É, na descrição do vídeo aí tem a relação dos canais que são parceiros aqui do Wagner Flash, tá? São canais bacanas. A maioria, pessoal, joga Euro Truck Simulator mesmo, né? São parceiros, né? Pessoal que joga Euro Truck, joga com mod bus, joga com caminhão e tal. Outros games também, então tem um pessoal bem bacana aí, tá? Que são os parceiros aqui do Wagner Flashes, né? Para vocês acessarem esses canais também, tá? Se inscreverem lá nos canais que tá aí, tá? Eu não vou dar o nome de nenhum deles aqui, né? Porque são bastante, são vários canais, tá? Era direto na passagem lá, não dava para entrar. São vários canais. Aí eu cito o nome de alguns, esqueço outros, vai ficar chato o negócio. Então, não vou dar nome de nenhum deles para não ficar furada a coisa, né? Mas são bastante canais. Tá na descrição do vídeo, tem o link para cada um deles aí, tá? Então, procura lá embaixo, só descer um pouquinho a descrição do vídeo aí. Você vai achar lá o link dos canais parceiros aqui do Wagner Flashes, né? Para você se inscrever nesses canais também. Você que gosta aqui do Euro Truck, gosta de Mother Bus, gosta desse tipo de jogo aqui. Os canais são legais, tá? São bem bacanas mesmo. Siga em frente. Esse mapa RBR é legal? É legal. É bem legal. Tá? As rodovias são bem feitas, as cidades são. Algumas cidades são muito bem feitas. Siga em frente. Com rodoviárias bem feitas, como a rodoviária de Santos, por exemplo. A rodoviária de Santos é exatamente igual a rodoviária de Santos. Puta da hora, achei legal pra caramba. O terminal Tietê, o que eu já passei, né? O terminal Tietê, a rodoviária do Rio, o Novo Rio, a cidade do Rio, A Avenida Brasil no Rio de Janeiro é legal e longa pra caramba, bem bacana.
A escala do mapa é legal, é maior do que a do... A do EAA, né? Que é a escala da SCS, é maior do que a escala da SCS. Então, dá uma sensação mais legal para você curtir aqui, né? Dirigir entre um trecho e outro. É mais longo, é mais gostoso. Mas ele diz que é onde a vida imita a arte. Lá, até você queria saber de que vida de quem que imita. Porque Florianópolis não tem uma rodoviariazinha sequer, pô. Não tem uma rodoviária. Ah, você, ah, mas o jogo é de caminhão, é Eurotruck. Tá, beleza, o jogo é de Eurotruck. É caminhão, Eurotruck, né? Não é Eurobus. Mas a gente gosta de jogar com busão, pô. É, puta, tem milhares de pessoas aí. Não só no Brasil, milhares de pessoas que gostam de jogar com Modbus. Então quem faz o mapa tem que pensar no pessoal que gosta do bus, entendeu? O mapa é exclusivo para caminhão, tá, beleza. O mapa é exclusivo para caminhão, não tem rodoviária. Mas não é o caso desse aqui, né? Não é o caso desse. Esse aqui não é exclusivo para caminhão. Tanto que tem outro, como eu falei, tem rodoviária no Rio de Janeiro, tem o terminal rodoviário do Tietê. A rodoviária de Santos é legal pra caramba, tem. Então não é exclusivo para caminhão. Então ele deveria fazer rodoviárias apropriadas em todas as cidades, tá? Lançou a cidade, lançou o mapa, a cidade no mapa, tem que ter rodoviária. É uma rodoviariazinha bem, como ele disse que é, puta, mas pô, não pode ser uma rodoviariazinha genérica, uma coisa assim, tem que ser uma rodoviária decente. Não tem. Já me decepcionei com essa parte aí. Em Florianópolis não tem rodoviária. Eu não sei outras cidades, não passei ainda, né? Registro tem, uma rodoviariazinha simples, mas tem. As cidades que eu tô passando, que eu acabei, faz pouco tempo que eu tô com RBR, então não conheço tanto quanto com o EAA. O EAA eu conheço de ponta a ponta, já conheço quase o mapa inteiro, né? Conheço quase o mapa inteiro do EAA já. Opa, que a curva aqui é fechada, nossa. Devagar, que aqui é feio. Caramba. A subida aqui podia ser a 60 por hora, né? Não 40. 40 por hora é muito baixo também. Tem uns limites de velocidade que ele coloca nos pontos aqui também, que eu vou te contar, porque uns limites de velocidade nada a ver com nada aqui também. É 40 por hora. É pra viagem ficar mais longa. Pra fazer de conta que o mapa é longo. Só pode ser. Dá pra cá que o busão ficou lento, né?
Dá espaço pro pessoal que tá mais rápido lá. Com lento o bagulho. Você parou na minha frente, ô caracoles. Ah, que Maria. Que para na frente desse jeito? Oi? Já para tudo no meio da pista. E aí, quando é louco? É banguelinha pra descer aqui, economizar combustível aqui, ó. Ah, já tô diminuindo. Banguelinha, banguelinha. Opa. Siga em frente. São José dos Pinhais. É lá. É 60 ali que tá marcado ali, caraca. Tá marcado 60 ali em cima ali? Foi eu que passei a 60. Era 40, eu passei a 60, né? Acho que é isso. É isso? É lá, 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 lá. Murtinha. O patrão vai descontar do salário depois lá. Erro. Vai descontar do meu salário. Siga em frente. São José dos Pinhais. Siga em frente. Caraca.
Será que seguir em frente ou vem pra cá? Seguir em frente. Ei, lá, aqui mesmo. Perdido em Curitiba. Agora vai entrar à direita. Pegue a saída à direita. Você tem certeza disso, né? Pisando na bola não, né? Você dá umas pisadas na bola e vai te botar, tá vendo? Vai me levar pro lugar errado. Essa menina tá perrada, viu? Eu dou a conta pra você, manda embora. Vou trocar a Fernandinha pela... Como é que chama a outra? Acho que é Paula. Aqui fala português lusitano. Trocar a Fernandinha, tirar a Fernandinha daqui. Só pisa na bola. Eu acho que ela errou. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Vire à esquerda. Acho que tá certo. Maluco? Tá certo a rodoviária aqui. Mas como é que eu entro nessa rodoviária aqui agora? Eu tinha que vir pelo lado de lá, né? Ou aqui é a saída? Finalmente chegamos. É, finalmente finalizando. É, só que não é aqui a entrada. Entrada é pra lá. Deixa eu ver se eu acho a entrada da rodoviária aqui agora. Como é que eu entro na rodoviária? Acho que é aqui. Eu acho que é aqui. Ali? Caraca, eu não sei como é que entra na rodoviária aqui, não. Rodoviária é isso aqui, mano. Não sei onde tá a entrada. Lá é a saída. Acho que é aqui. Deixa eu ver se é aqui. Cadê a entrada da rodoviária? É aqui. Rodoviária entrada aqui, meu. Aê! Senhoras e senhores, a aviação catarinense agradece a preferência. Achamos a entrada da rodoviária. Aê! Esperamos que todos tenham feito uma viagem agradável. Já andei a luz aqui, né? Espero que todos tenham gostado do vídeo também. Bom dia, Florianópolis, Curitiba, 8 horas. Obrigado. Onde que eu vou parar? Ali, né? Plataforma 2 mesmo? E mesmo?
aí. Finalmente finalizando. Chegamos aqui então em Curitiba. Tá? Paraná, logicamente, ainda não mudaram. Pessoal, obrigado. Espero que tenham gostado do vídeo, tenham curtido o vídeo aí, tá? Foi a nossa viagem aqui de Floripa, Florianópolis, até Curitiba, Paraná. Aqui com a aviação catarinense, no Modbus Marco Polo para Viso G8, né? Ali é Floripa, aqui é a rodoviária de Floripa. Espero que tenham gostado do vídeo, tenham curtido o nosso passeio, tá? Não esquece de deixar aquele like no capricho pra gente aí. Se puderem deixar um comentário no vídeo, me ajuda muito o canal, eu agradeço bastante. Obrigado por ter acompanhado, por ter assistido até aqui, né? Aquele abração e até a próxima.